Atenção, mulherada! Eu tenho um recado, aliás, uma novidade para você que está bombando nas redes sociais. A linha Desmaia Cabelo da Forever Liss. A Desmaia Cabelo da Forever Liss tem ação instantânea, antivolume e frizz, que vai deixar seus cabelos ainda super mais alinhados, viu? Além de deixar aí os fios incrivelmente hidratados e sem volume. É resultado profissional de salão aí na sua casa. A linha Desmaia Cabelo Forever Liss pode ser usada em qualquer tipo de cabelo, tá? Porque é livre de química, o que é muito importante. Já pensou? Teu cabelo com química? Cai, né? Não tem jeito, qualquer um, né? Tem a máscara ultra hidratante, o shampoo e o leave-in 5 em 1. Que tal ficar com o cabelo sem frizz, com mais brilho e também hidratado? Então compre agora. Geraldo, me interessei. Eu gostei. Como que eu vou fazer? Vai comprar agora pelo site www.foreverliss.com. Com dois S aí, você tá vendo, né? .com.br e tem um cabelo muito mais macio, sem frizz e cheio de brilho. Acesse já, Brasil, a mulherada. Você que tá no celular aí, entra agora aí, tá? Acesse aí, foreverliss.com.br e compre a sua Desmaia Cabelo da Forever Liss e fique muito mais linda. Sem produto químico na cabeça, hein? Olha aqui.